Olá! Hoje é quarta-feira, 17 de março de 2021. Como todos os dias, de segunda a sexta, agora começa o nosso encontro aqui no SBT Cáceres, o seu noticiário de todos os dias. E hoje teremos muita informação aqui para você. Teremos também entrevista ao vivo com a Vigilância, eu represento a Vigilância em Saúde, Alberto Garcetti, que já está aqui no estúdio. A gente vai conversar um pouquinho com ele em dois blocos do programa para falarmos mais sobre a situação da Covid-19. Vai haver lockdown, não vai? Há uma expectativa muito grande por parte da população, em especial dos comerciantes. Temos também uma entrevista com o presidente da Associação Comercial falando sobre esse assunto também. Nós temos outras informações relacionadas ao nosso estado, ao nosso município, enfim, o que interessa a você, telespectador, aqui do SBT Cáceres, canal 8 do nosso SBT Cáceres Notícias. Nós voltamos já já com muita informação para você, logo após o nosso break comercial. A Segfibras traz uma super oferta exclusiva para vocês participantes ativos dos programas Bolsa Família ou BPC, o Plano Social. São 50 mega de internet por apenas R$ 89,90. Não fique desconectado. Contrate já. Ligue 65 3190 0000. Vem pra Segfibras! Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviço de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. Já começou o ano de 2021 e a Papelaria Papel Picado tem tudo em materiais escolares, escritório, informática e aviamentos. E você ainda vai encontrar os melhores materiais esportivos da Adidas, Olímpicos e outros. A Papelaria Papel Picado fica localizada na General Osório, próximo à TV 10 Calvados. Faça o seu orçamento pelo WhatsApp 99986-4922. Parcelamos as suas compras 3 vezes no cartão sem juros ou desconto especial à vista. Venha economizar e conferir os nossos preços. Papelaria Papel Picado. A liquidação de estoque continua. Chave de luz a partir de R$ 39,50. Lâmpada farol a partir de R$ 9,30. Painel para moto a partir de R$ 115,60. Pneu para moto a partir de R$ 87,75. Capacete a partir de R$ 79,80. Chave de ignição a partir de R$ 24,00. Fiação chicote completa a partir de R$ 75,99. Cubo para moto a partir de R$ 103,00. Revisão para moto a partir de R$ 59,90. Revisão para bicicleta a partir de R$ 34,90. Valores válidos apenas enquanto durarem os estoques. Bike Cia, Avenida 7 de Setembro, 1738, fones 3223-6467 ou 99690-6467. A Flash Ultragás tem uma super novidade. Agora a Flash Ultragás tem suas unidades móveis, passando todos os dias aí no seu bairro. É isso mesmo, o carro do gás e água está passando todos os dias aí na sua rua, levando até a sua casa toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha, com o menor preço da cidade. Para mais informações ou para fazer o seu pedido, ligue agora. 3223-1616. 3223-1616 ou 99999-1616.
Atenção! A Dona do Lar preparou ofertas incríveis para você aproveitar a quinzena do consumidor. Dona do Lar! Ofertas pensadas em você. Aproveite! Smart TV 55 polegadas 4K, 10 vezes R$ 349,90 no cartão. Lavadora semiautomática 10 quilos, isso mesmo, 10 quilos, só 10 de R$ 49,90 no cartão. Fogão Miller 5 bocas, 10 vezes de R$ 159,90 no cartão. Não fique de fora! Dona do Lar, é de coração! Pontualmente, meio-dia, boa tarde para você. Eu sou Márcia Pache, é um prazer estar contigo aqui todos os dias, de segunda a sexta, no nosso SBT Cáceres, o seu noticiário de todos os dias. E eu vou agradecendo de antemão já a sua presença, a sua sintonia. Temos muitas informações e eu começo já falando para você que o deputado estadual Valdir Barranco, do PT de Mato Grosso, saiu do coma, ele acordou do coma, induzido na manhã desta quarta-feira, portanto hoje ele está internado em decorrência das complicações da Covid-19 desde o dia 15 de fevereiro. No dia 21 de fevereiro, o petista foi transferido para um leito da unidade de terapia intensiva, UTI, do Instituto do Coração, INCOR, em São Paulo. De acordo com a assessoria de imprensa do parlamentar, a equipe médica retirou os equipamentos e medicamentação de sedação e intubação nesta manhã. É uma ótima notícia e vamos estar falando mais sobre esse assunto, Covid-19, impossível não falar, né? Há dados preocupantes, a situação continua grave, não só no país, mas no nosso estado, no nosso município. Por isso eu vou conversar hoje com o coordenador de Vigilância em Saúde do município de Cáceres, aqui no estúdio, o Alberto Garcetti, que já está aqui conosco. Você pode fazer a sua pergunta, a gente disse ontem que você poderia estar participando. Nós convidamos o secretário de Saúde, Sérgio Arruda, mas ele ficou para uma próxima oportunidade devido a compromissos, enfim, as autoridades em saúde estão mobilizadas, providências terão que ser tomadas, novas medidas terão que ser adotadas para conter a contaminação, os casos de Covid-19 que vem aumentando muito no nosso município, assim como em todo o estado de Mato Grosso, que registrou 2.200 novos casos e 62 mortes nas últimas 24 horas. Nós vamos mostrar no decorrer dessa edição os números aqui de Cáceres divulgados no final de terça-feira, no final de ontem. Agora eu digo para você que Mato Grosso registrou o desmatamento de 46,7 mil quilômetros quadrados apenas no Cerrado entre os anos de 2001 e 2020. Os dados são do Instituto Terra Brasilis, que mostram que no período houve um aumento de 16,9% na retirada da vegetação nativa no estado de Mato Grosso. Segundo Terra Brasilis, o segundo estado com mais desmatamento no Cerrado foi Goiás, com 45,8 mil quilômetros quadrados degradados em 20 anos, o que representa um aumento de 15,78%. Nessas duas décadas, em Mato Grosso, o ápice do desmatamento do Cerrado foi nos anos de 2003 e 2004, quando mais de 6 mil quilômetros quadrados do bioma foram degradados por ano. Desde então, houve uma queda substancial no desmatamento do Cerrado mato-grossense, chegando a 726 quilômetros quadrados degradados em 2020, menor número desde o começo dos registros do Terra Brasilis. Dos 10 municípios com a maior área degradada no Cerrado, 2 são de Mato Grosso: Paranatinga, a 373 quilômetros ao sul de Cuiabá, está em quarto lugar, com 2,8 mil quilômetros quadrados degradados. E em nono está Cocalinho, 923 quilômetros a leste de Cuiabá, com 2,3 mil quilômetros quadrados desmatados. Continuamos com o nosso SBT Cáceres, o seu noticiário de todos os dias. E agora vamos falar com um parceiro nosso aqui, o homem que realiza sonhos, né? Para você que acredita, para você que compra o seu MTCAP, porque tem o lado social também, o MTCAP é sempre muito preocupado com isso. Eu vou falar agora com o Rogério, ele que vai dar o recado. Rogério, boa tarde.
Boa tarde, Márcia. Boa tarde, Cáceres. Boa tarde, região oeste de Mato Grosso. Estamos aqui para falar de MTCAP. E no último sorteio do MTCAP, no dia 14 de março, o senhor Elton, lá do bairro Empa, aqui de Cáceres, comprou seu MTCAP, ajudou a Pai de Nossa Cidade e ganhou nada mais, nada menos que um Renault Kwid 0 km com o valor de R$30 mil. É isso mesmo. Ele comprou com a nossa vendedora pequena, a dona Rose Campos, que fez o seu 28º ganhador no MTCAP. O ponto de venda da dona Rose Campos fica localizado em frente ao supermercado Cristal do bairro Rodeio, na Avenida Radial 1. Lembrando que ano passado, em 2020, viu no mês agosto, dia 30 de agosto, a dona Rose Campos também fez outro ganhador de um automóvel, viu? Dona Rose Campos, 28 ganhadores no MTCAP. Eita, vendedora pé quente! E no próximo sorteio do MTCAP, no dia 21 de março, o MTCAP vem com premiação especial para você. São 50 giros premiados com o valor de R$1.000 cada. É isso mesmo, 50 giros premiados com o valor de R$1.000 cada. Mais o lindo Honda Civic no terceiro prêmio, R$10 mil no segundo prêmio e R$10 mil no primeiro prêmio. E você concorre a toda essa premiação show de bola com apenas R$10 e ajuda a Pai de Nossa Cidade. Então corra em um dos nossos pontos de vendas ou ligue ou mande uma mensagem no WhatsApp do nosso serviço delivery no telefone 99959-7408 e entregaremos o seu MTCAP na sua casa. Então corra e garanta já o seu MTCAP. E você, está desempregado, precisando trabalhar? Venha trabalhar conosco no MTCAP. Ligue para a gente no 99959-7408 e venha ganhar dinheiro com o MTCAP. E vamos mandando um abraço para o nosso novo ponto de venda do MTCAP, localizado no estacionamento do supermercado Jubão, na Avenida Padre Cassimiro, no centrão de Cáceres. Funcionando das 8 da manhã às 19 horas. Então corra no nosso novo ponto de venda no estacionamento do supermercado Jubão e garanta já o seu MTCAP. E vamos mandando um abraço para o nosso patrocinador em Cáceres, Starcel Assistência Técnica, especializada em celulares. Busca, conserta e entregue o seu celular no telefone 999-11-6661. Lembrando a você que no próximo sorteio do MTCAP, no dia 24 de março, o MTCAP vem com 50 giros premiados com o valor de R$1.000 cada. É isso mesmo, 50 giros premiados com o valor de R$1.000 cada. Mais um lindo Honda Civic no terceiro prêmio, R$10 mil no segundo prêmio e R$10 mil no primeiro prêmio. E você concorre a toda essa premiação show de bola com apenas R$10 e ajuda a Pai de Nossa Cidade. Então corra em um dos nossos pontos de vendas ou ligue ou mande uma mensagem no WhatsApp do nosso serviço de entrega delivery no telefone 99959-7408 e entregaremos o seu MTCAP na sua casa. A sua sorte chegou, a hora é agora. Corra e garanta já o seu MTCAP. É o MTCAP há 8 anos, realizando sonhos. Solta o VT. Dia 21, o MTCAP vai sortear 50 prêmios no giro premiado. São 50 prêmios, 50 chances, 50 prêmios de R$1.000 cada. Nos prêmios principais tem R$10 mil no primeiro, R$10 mil no segundo e um Honda Civic no terceiro prêmio. É um Honda Civic e esse carro lindão pode ser seu no terceiro prêmio. Tem 50 prêmios de R$1.000 esperando por você no giro premiado. MTCAP, com 53 super prêmios por apenas R$10, realizando seu sonho. Meio-dia e 5, e aqui na nossa tela já está o nosso WhatsApp. Esse é o canal aberto com você, telespectador. Quero que você me ajude a fazer a nossa programação. 9995-4907. E você pode acompanhar o nosso programa sempre que termina, o Maicon posta lá o programa de hoje no YouTube. SBT Cáceres é o endereço eletrônico, você pode estar revendo. Eu quero agradecer a audiência do casal Miguel e Glória. Eles moram bem próximos aqui à TV Descalvados. Um carinho muito especial. Obrigada pela audiência. Esse é seu Miguel, são os pais do meu amigo, colega de trabalho aqui, o Derivaldo, todos os dias acompanhando o SBT Cáceres e a gente fica muito feliz com as manifestações de carinho. Eu não posso deixar de dizer isto, porque eu fiquei 12 anos fora de Cáceres e não esperava uma recepção tão boa, tão calorosa.
Eu me emociono porque é um carinho muito grande nas minhas redes sociais, é um carinho muito grande dos outros profissionais de imprensa aqui. Vários sites fizeram matéria falando da nossa volta, falando do nosso retorno a essa casa, que já foi minha casa por muito tempo e volta a ser. Mais uma vez agradeço a confiança do casal Ricardo e Andrea Henry, de toda a família Henry, agradeço a sua confiança. Você que gosta do meu trabalho, continua a mesma, continua humilde, continuo comunicando para você com todo carinho, com todo amor. Eu amo o que eu faço porque eu acredito que jornalismo, que comunicação social tem que ser feita para o povo, para você que precisa de voz, para você que precisa de acesso, e é isso que a gente se propõe a fazer. Então, se você tem uma demanda, tem uma reclamação aí no seu bairro, está insatisfeito com uma situação, faça você mesmo um vídeo ou fotos, mande para a gente nesse mesmo número aqui, que é o nosso canal aberto com você. E a gente estará fazendo da sua demanda a nossa. A gente vai buscar solução, a gente vai cobrar a solução depois do poder público, de quem de direito. Mas tenha certeza, a gente está aqui para fazer uma parceria com você, agradecendo também e principalmente aos nossos parceiros comerciais, a você, empresário. A gente sabe que essa fase não está sendo fácil, mas você se mantém fiel à nossa emissora, você se mantém apoiando o que a gente faz aqui. E a nossa gratidão por você é imensa, assim como a nossa gratidão a toda a população cacerense, a você que no seu horário de almoço está almoçando e nos assistindo. Bom apetite, continue com a gente fica aqui com muito carinho, com muito prazer, levando a informação para você. E eu quero falar agora da Garbus, quando eu morava aqui ainda era Garbus Center, né, Kênia? Mudou, agora é Garbus. Nesta Semana do Consumidor, a Garbus lança todo o seu estoque em 6 vezes sem nada, nada de juro. E você que ainda não abriu o seu crediário, leve até a Garbus Center seu RG, CPF, comprovante de endereço e abra seu crediário, que é aprovado na hora e ainda ganha 10% de desconto parcelado. Vem para a Garbus, na Avenida 7 de Setembro, número 133. A Kênia e toda uma equipe está lá esperando por você. Bom, coordenador da Vigilância em Saúde de Cáceres, o Alberto Garcetti, já está aqui. No próximo bloco, já converso com o Alberto. Se você tem um questionamento sobre Covid, sobre dengue, nesta área da Vigilância em Saúde, na área de saúde, pode fazer para o Alberto. A gente vai estar passando para ele, tá? A gente vai ao intervalo comercial, mas é um instantinho só, já voltamos. Promoção da semana na Lopes Materiais para Construção. Telha 366 por 1,10, R$ 119,90. Porta Teca, R$ 239,90. Portal Teca, R$ 139,90. Barra de ferro 516, R$ 54,90. Coluna 516 por R$ 139,90. Tijolão 8 furos, R$ 769,90 o milheiro. Tijolo maciço, R$ 379,90 o milheiro. Cimento Itaú, R$ 34,90. Promoção válida enquanto durar nossos estoques. Na Lopes você encontra uma variedade de madeira como caibro, vigas, ripão e tábuas. Material para acabamento em até 7 vezes sem juros em todos os cartões. Construcard em até 48 vezes, CDC Banco do Brasil, Pronaf Banco do Brasil em até 48 vezes. Venha para Lopes você também. Venha! O papel da Credit Cáceres é te ajudar a manter as finanças em dias, garantindo serviços com tecnologia, qualidade e transparência. E é pensando nisso que estamos disponibilizando nossos telefones para solicitação de consultas. Fazemos seu empréstimo no formato digital. Solicite 99954-9300. WhatsApp 99212-1882.
Dia 21, o NTCAP vai sortear 50 prêmios no giro premiado. São 50 prêmios, 50 chances. 50 prêmios de R$1.000 cada. Nos prêmios principais tem R$10.000 no primeiro. R$10.000 no segundo. E um Honda Civic no terceiro prêmio. É um Honda Civic. E esse carro lindão pode ser seu no terceiro prêmio. Tem 50 prêmios de R$1.000 esperando por você no giro premiado. NTCAP, com 53 super prêmios por apenas R$10, realizando seu sonho. A Central da Van faz viagens e encomendas diariamente. Transportes de cargas e passageiros para Cuiabá e Rondonópolis, levando você no seu endereço com segurança. Telefones 3223-0821 ou 99672-7080. Rua Padre Casimiro, 1220, Centro. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Festival Grandes Marcas, Grandes Condições Todimo. Ofertas em até 12 vezes sem juros no cartão. Porcelanato Helena 83 por 83, retificado R$62,90. Cuba Deca de Apoio R$309,90. Porta MGN Branca R$749,90. Tinta Suvinil Fosco Completo R$389,90. Todimo, do básico ao acabamento, tudo para sua obra. Vem construir, vem para Todimo. Agora, 12:13, a gente já mudou para essa parte do cenário, porque o Alberto Garcetti, coordenador da Vigilância em Saúde, já está aqui ao meu lado. A gente já vai começar a conversar com ele agora. Antes, eu tenho uma nota aqui que também fala da área de saúde no Estado. O Palácio da Justiça, na capital, os fóruns das 79 comarcas do Estado e todas as dependências do Serviço Judicial estão fechadas desde a última segunda-feira e seguem assim até o próximo dia 28. O fechamento visa conter o avanço da pandemia da Covid-19 no Poder Judiciário. Os prazos dos processos físicos e híbridos permanecerão suspensos durante todo esse período. Os processos eletrônicos tramitarão normalmente, continuam tramitando. De acordo com a medida, a partir do dia 29 deste mês, cada comarca adotará o plano de retorno programado às atividades presenciais. As comarcas que estiverem com a classificação de risco alto ou muito alto deverão continuar fechadas, visando garantir o pleno atendimento aos operadores do direito e à população. Tanto magistrados quanto servidores continuam trabalhando no sistema de teletrabalho. Bom, eu converso agora com o Alberto. Alberto, coordenador, obrigada pela presença, por ter atendido o nosso convite. E eu já friso à população que o secretário de saúde deve vir, sim, também em uma próxima oportunidade, porque o assunto agora é saúde. É essa questão da pandemia. Há pouco mais de um ano atrás, não imaginávamos que viveríamos uma situação como essa. Mas a pandemia está aí, os números só aumentam, a situação é complicada, o poder público tem feito muito esforço para manter os números baixos, mas tem sido difícil. É preciso uma força-tarefa, é preciso muita união, tanto do poder público quanto da população. O assunto Covid a gente vai deixar para o próximo bloco, mas agora a gente vai falar sobre a questão da dengue, porque, tendo em vista a pandemia, é normal até, né, Alberto, que a dengue ficasse um pouco esquecida, mas a dengue tem feito vítimas. A dengue está aí, a gente vê material inservível acumulando água parada, a gente vê muito lixo a céu aberto e também é uma luta que é de todos. Boa tarde. Boa tarde, Márcia. Estamos aqui agradecendo o convite em nome da prefeita Eliene e do secretário Sérgio Arruda, que não mede esforços para a saúde
Você percebe hoje que a saúde ela está, infelizmente, doente. Né? E agora, nesse momento, nós estamos passando também o problema também da dengue. Né? No mês passado, a gente fez um levantamento. Nós fizemos um levantamento geral na cidade aí e foi considerado alto, né? Um índice muito alto de dengue. E quanto a isso, quais são as recomendações, que ações estão sendo desenvolvidas pelo município, pela vigilância? Nós começamos já um trabalho, nós estamos fazendo alguns bloqueios e alguns pontos focais, alguns pontos que tinha mais necessidade imediata mesmo, e hoje nós estamos com a parceria da Secretaria de Obras, Secretaria de Educação, a Águas do Pantanal, né, fazendo esse auxílio nessa coleta que nós estamos fazendo, esse mutirão da limpeza. E agradecer realmente aos incansáveis agentes de endemias que estão fazendo esse trabalho, porta a porta, fazendo essa comunicação. Mesmo nessa época de pandemia, coronavírus, os agentes estão em campo. Evita o máximo, né, de contato com as pessoas, pede autorização. Faz a vistoria, o máximo possível, só manter o contato bem longe, não ter o contato. E como que é essa recepção da comunidade com os agentes? Porque houve uma época que havia uma certa resistência das pessoas, quer dizer, não queria abrir o quintal, não queria abrir portão, não deixava ter acesso, isso é importante? Não, realmente, hoje você vê que o acesso às residências, as pessoas elas estão muito mais conscientes. Elas autorizam, elas auxiliam na vistoria, mas o que a gente tem a ressaltar é que tem muito ainda acúmulo de água. Né? A gente chama a atenção da população, aquelas indicações que tem para não deixar acúmulo de água, continua isso aí, a gente pede, solicita que a população também ajude. Nós temos muitos terrenos baldios ainda nessa situação. Então, a gente solicita que a população também nos auxilie nesse combate à dengue. É preciso essa parceria cada vez mais, né? Bom, no próximo bloco eu continuo conversando com o Alberto, mas agora a gente vai a uma matéria do GEFRON, porque o assunto no próximo bloco é Covid-19. A gente vai falar sobre os números em Cáceres, o boletim foi divulgado. Não são animadores, infelizmente, a gente sabe que o nosso município está aí em estado de calamidade pública devido à pandemia. E tem um fato curioso até em relação à Covid-19. O prefeito de Pontes e Lacerda, Alcino Barcelos, gravou um vídeo para fazer um apelo aos comerciantes para que comprem ivermectina e vitamina D e distribuam para os seus colaboradores. Mesmo não havendo a comprovação científica, já foi derrubada toda essa tese aí de que previne, que funciona, ele insiste nessa tese, a gente percebe assim no vídeo, o prefeito está alarmado, os casos em Pontes e Lacerda também têm aumentado, mortes têm ocorrido pela doença, pela Covid-19, então até uma forma de buscar uma solução, apesar de que não tem comprovação científica. A gente sabe que esse kit Covid foi muito difundido no país todo, mas não há comprovação científica, isso já foi comprovado. Agora, 12h20, a gente vai mostrar agora que o GEFRON, em parceria com Canilfron e a PM de Cáceres, apreenderam aproximadamente 44 quilos de drogas. É a nossa parceria com o GEFRON trazendo mais essa informação para você. Durante a Operação Olhos Vigia, em continuidade à Força-Tarefa no combate ao crime de tráfico de droga entre o Brasil e a Bolívia, o Grupo Especial de Segurança de Fronteira, GEFRON, com apoio do 6º Batalhão de Cáceres, durante o patrulhamento avistou um veículo VW Gol de cor branca, em fundada suspeita. Ao proceder à abordagem, fazer a busca pessoal, checagem e vistoria veicular, foi percebido sinais de adulteração no veículo, em locais que costumam ser utilizados para condicionamentos de produtos ilícitos. Diante disso, a equipe solicitou que o condutor os acompanhasse até o canil integrado de fronteira para uma busca minuciosa. Após a chegada no canil, foi utilizado cães de detecção de drogas, que sinalizaram nas laterais na parte de trás do veículo.
Ao realizar a abertura do compartimento caixa de ar, foram localizados 19 invólucros de substância análoga à pasta base de cocaína, 2 invólucros análogo à maconha, 6 invólucros análogo a ácido bórico, substância química usada para refinamento de drogas. Durante o procedimento, foi percebido que a tampa de combustível também estava com sinais visíveis de ter sido removida recentemente, havendo a necessidade de continuar as buscas. O veículo e o condutor foram levados até uma mecânica para realizar a abertura do tanque de combustível. Ao abrir o tanque de combustível, foram localizados 17 invólucros de substância análoga à pasta base de cocaína. Diante dos fatos, o veículo, o condutor e a droga foram encaminhados para a Delegacia Especial de Fronteira, em Cáceres, para as providências que o caso requer. Mais uma vez agradecendo ao Elton e todos do GEFRON por essa parceria, o GEFRON que são os olhos da fronteira. Bom, a gente vai falar agora de um grande parceiro, mais uma vez, é a Credi Cáceres, que tem duas lojas em Cáceres. Uma na Avenida Talhamares, que é a loja 1, e a loja 2, no calçadão da Praça Barão do Rio Branco. E a gente vai conferir o recado com a nossa parceira, a Mari Leide. Olá, tudo bem? Eu sou a Mari Leide, estou aqui na Credi Cáceres da Praça Barão do Rio Branco e vim falar com você, que é aposentado ou pensionista do INSS, que está aí pensando, refletindo naquele sonho, naqueles projetos que quer tirar do papel. A Credi Cáceres pode te dar uma mãozinha na hora de você realizar esse sonho. A Credi Cáceres faz um empréstimo consignado se você é aposentado ou pensionista do INSS. Ainda não fez o seu empréstimo e está pensando aonde solicitar o seu empréstimo, procure a Credi Cáceres. A Credi Cáceres hoje é digital, é seguro, é transparente e tem as melhores taxas de juros do mercado. Então você pode ligar na Credi Cáceres, pode solicitar a sua consulta via WhatsApp e o aceite é feito de forma digital, você faz através do seu celular. E se você é funcionário público estadual, a Credi Cáceres também tem várias opções para você contratar o seu empréstimo aqui conosco. Fazemos refinanciamento do Banco Olé Consignado, Itaú Consignado, Banco Pan e Banco da Ecoval. E fazemos empréstimo novo, refinanciamento, portabilidade. Então solicite a sua consulta que a Credi Cáceres vai fazer a melhor análise para saber a melhor forma de liberação de crédito para você, com aquela taxa de juros que cabe no seu bolso. A Credi Cáceres tem 2 endereços para melhor te atender, mas a Credi Cáceres pede para você ficar na sua casa e solicitar via WhatsApp ou via ligação. Os telefones da Credi Cáceres é 99212-1882 e temos também o 3223-4173, temos da loja 2 que é o 3223-1805 e você também pode entrar no site da Credi Cáceres e solicitar também a sua consulta. É www.credicaceres.com.br. Agora, 12h24, eu quero dizer para você que nos acompanha agora, obrigada mais uma vez pelo carinho da sua sintonia, da sua audiência, por estar nos acompanhando aqui. Dê a sua sugestão, 9995-4907, à sua disposição, de linha aberta para você. Tem sugestão de uma reportagem, quer noticiar um fato? Manda para a gente. Se você tem alguém aniversariando na família, um parente ou um amigo, manda para a gente também. A gente vai estar mostrando, inclusive, a foto aqui e parabenizando. Eu quero dizer para você agora que, mais uma vez, a gente faz um apelo à população cacerense. Dessa vez, é um senhor, um trabalhador, que está pedindo uma oportunidade no mercado de trabalho. O Rony Garcia conversou com ele hoje pela manhã. É o apelo do senhor Daniel Alves, que você vai ver agora. Daniel, que tipo de ajuda que o senhor realmente está precisando? Primeiramente, um emprego, né? Um serviço para me trabalhar, porque a gente não sabe fazer outra coisa. Tem que trabalhar, né? E aí, tipo assim, de caseiro, pode ser caseiro, pode ser um pesqueiro, que eu entendo muito de água, tá? Sou até dragueiro, né? Mas estou parado. Mas eu entendo muito isso aí. E uma ajuda a pessoa a me ajudar com roupa. Ó, minha roupa, posso te mostrar. Eu de duas peças de roupa que eu tinha, de um monte de roupa, fiquei com duas peças de camisa. Bermuda até que eu tenho. Mas aí fiquei nesse estado, né? E aí ficou difícil. A gente, tô na rua, não tem nem onde ficar. Tá? Dormi essa noite num posto de gasolina. Mas eu nunca passei por isso. Passei uma situação muito difícil. E aí se alguém compadecer, quiser me ajudar, eu agradeço.
Você não tem ajuda de ninguém aqui na cidade? Ninguém, não tem ajuda de ninguém. O mototáxi que me indicou, falou, vai lá na televisão, que eles abriram recente, e eles fazem um programa bem social, né? Aí eu falei, vou apelar, né? Vou pedir. Porque a gente precisa de ajuda. O senhor está sozinho com a família do senhor? Não, eu não tenho família, eu sou sozinho. Sou sozinho mesmo, não tenho família não. E o senhor está se alimentando onde? Ah, um ajuda, outro ajuda, né? Ontem mesmo me deu uma marmita, um menino posto. Eu comi a metade, apareceu uma outra pessoa que não tinha comido, dei a metade também. Estou virando desse jeito. Hoje nem café tomei ainda. Estou até agora, já o quê? 11, 10 e meia, né? Não está sendo fácil a sua vida aqui na cidade. Deus livre, está difícil. Nunca passei uma situação dessa. E esse emergencial que saía está parado, cortou, né? A gente fica... Estava ajudando. Eu não tenho vício, já posso adiantar, tá? Uhum. Não tenho vício, graças a Deus. Mas estou precisando de ajuda. Se alguém comparecer, quiser me ajudar, eu preciso trabalhar. Eu preciso arrumar um canto para morar, né? Uma chácara, um pesqueiro, um sítio, um lugar aí. Que eu possa trabalhar, fazer alguma coisa, alguma atividade. É tudo que eu peço. Se alguém puder, eu agradeço. O senhor veio da cidade de Paraná, passou pelo Ponte Lacerda. Isso, que eu vim na intenção de trabalhar no garimpo. Mas devido ao garimpo ter sido fechado, chegou num ponto que eu não tive alternativa. Não tive que procurar um meio. E aí, quando eu peguei uma carona, eu vim parar aqui. E daqui eu só pretendo arrumar um emprego, um serviço, né? Um canto, uma colocação para ficar. Se eu conseguir isso aí para mim, está de bom tamanho. E agradeço. Né? Qual o seu telefone para contato? Ó, gente, meu telefone para contato é 69-99228-7565. Daniel Alves, né? Meio-dia e 27, governo faz contratação emergencial de 278 profissionais da saúde para atuar em linha de frente em 8 hospitais de Mato Grosso. Essa notícia é de agora, isso ocorreu agora no final da manhã. Entre os perfis selecionados estão médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem, psicólogos, fisioterapeutas, assistentes sociais e técnicos de laboratório. É a situação da saúde no estado, que hoje é grave, e Cáceres faz parte das 23 cidades aí com alto risco de contaminação, infelizmente. Continuo conversando com o coordenador da Vigilância em Saúde do município, Alberto Garcetti. Cáceres, como que está essa questão de profissionais da saúde em Cáceres? Também há necessidade de novas contratações, muitas baixas já com a pandemia? Sim. Hoje, você contratar profissionais na área de saúde nunca vai ser o suficiente. Né? No período crítico que nós estamos passando, sempre vai ser necessário. E, infelizmente, nós vemos os nossos profissionais adoecendo mentalmente, fazendo o possível para atender a população. Você vê que o desgaste é muito grande. Então, a área de saúde hoje, ela vai ser necessário cada vez mais pessoas auxiliando. E há previsão de que o município não tem informação ainda se dessa gama de profissionais aí, alguns virão para Cáceres ou não? O município já está contratando profissionais. Mas já foi solicitado também o governo do estado, né? Já está contratando. Uhum. Inclusive já vai abrir um outro seletivo, uhum, já emergencial, para contratar mais profissionais. Hoje nós estamos na vigilância em saúde, que abrange a vigilância sanitária, vigilância, uhum, epidemiológica e vigilância ambiental. São três pastas dentro, uhum, da vigilância em saúde. Então a necessidade de profissionais hoje para auxiliar, ela é enorme. E está difícil no mercado, né? É porque hoje você vê muitas pessoas buscando, né, outros campos de trabalho, até outros pelo estados. Alto risco de contaminação também, né? Então, a gente vê a necessidade de realmente contratar profissionais e precisa muito. Tá, eu tenho uma pergunta do nosso amigo Big Regis. Big, obrigada pelo carinho também, pelas boas-vindas. Ele pergunta quando as pessoas com comorbidades, como problemas cardíacos, diabetes, quando que essas pessoas serão vacinadas? Aí eu pergunto para o coordenador, a prefeitura segue um cronograma nacional, porque há um cronograma nacional, um estadual e um do município, mas a prefeitura de Cáceres segue o nacional. Sim, nós temos um programa de imunização, que é o federal, né? Tem um programa de imunização estadual e o municipal. A gente segue todas essas fases de acordo com o programado já.
Nós temos há uma previsão quando mais ou menos? Sim, não tem porque elas são divididas em várias fases. Agora são os idosos. Nós estamos na fase 1, passando para a fase 2. Uhum. Então, nós estamos nesse momento ainda vacinando profissionais da saúde. Uhum. E nós fizemos também já os idosos que são institucionalizados, né? Por exemplo, o Lar Servas de Maria, que foram já vacinados. Conseguimos vacinar acima de 90 anos. Semana passada nós fizemos acima de 80 anos. Essa semana nós continuamos vacinando acima de 80 anos e hoje estamos fazendo a vacinação de 78 anos acima. Então, de acordo com a quantidade de vacina que vai chegando no município, a gente já vai fazendo essa imunização. Né? Uhum. A gente chega, a gente recebe as vacinas. Está muito dinâmico o que está acontecendo, está muito dinâmico. Uhum. O planejamento, é difícil você falar, semana que vem nós vamos conseguir fazer acima de 70 anos, 72, 75. Porque a notícia que tem, quando chega no estado, o estado já manda para o polo regional de Cáceres, que atende 12 municípios, e assim, imediatamente, a gente já vai fazendo essa imunização bem rápido, a gente faz a divulgação imediata, a gente não guarda a vacina. Quer dizer, a gente sabe que a solução é a vacina, mas enquanto a vacina não vem para toda a população, é importante seguir os protocolos de segurança, né? A gente vai falar sobre isso também daqui a pouquinho. Eu tenho mais uma pergunta aqui. Eu tenho artrite reumatoide e artrose. Posso tomar a vacina? Quem pergunta é a nossa amiga Consuelo, lá do bairro Santa Cruz. Nós temos também o grau, né, que pode ser tomado vacina. Essa parte aí, dependendo da comorbidade que a pessoa tem, ele tem que passar por um médico, né? Tem pessoas que vai vacinar, a gente já faz uma triagem, pergunta se não tem algum, se já não está com algum problema respiratório. Nisso a pessoa tem que ser bem sincera, tem que dar a informação correta. Porque muitas vezes, se ela está com algum problema respiratório, está com alguma dificuldade, ela pode já estar contaminada. E isso aí é perigoso. Então, quem já está com COVID, sinais de COVID, algum sintoma, não fazemos a vacinação. Então, tem que ser bem sincero, porque pode agravar o quadro. Como que está hoje, Alberto, se você tiver essa informação, como que está a rede pública de saúde hoje em Cáceres? Está colapsada já? Está em colapso. Eu falo em colapso porque quando a gente falava em COVID o ano passado, que já estava ruim, hoje a gente está o dobro. Hoje nós não temos leitos de UTI e eu ainda insisto que se você tiver 10 leitos de UTI, 15, 20 leitos de UTI, não vai ser o suficiente, porque está aumentando a dificuldade. Cáceres, né, tem recebido pacientes de outros municípios? Sim, aqui, Cáceres, também até da Bolívia? Cáceres recebe pacientes da região e do nosso irmão também aqui da Bolívia. A gente recebe muitos pacientes. É grande a demanda de pacientes que vem do país vizinho? É grande também. E não se pode negar. Eu vi uma entrevista da prefeita, não se pode negar atendimento. Jamais. Não, seria desumano, né? E tudo que a gente busca agora é justamente esse lado, aflorar esse lado humano, quer dizer, um cuidando do outro, um se importando com o outro. Uma outra pergunta. Se for continuar, tudo indica que pode haver lockdown de novo, mas há esse toque de recolher, há a situação de calamidade pública, a quem se deve denunciar? Por exemplo, estou sabendo de uma aglomeração, estou sabendo de pessoas ali que não estão respeitando. Onde denunciar? Para a polícia? Há um canal na administração também para isso? Nós temos uma grande dificuldade em atendimento de denúncia, pelo total de fiscais que a gente tem hoje. Hoje, na vigilância em saúde, vigilância sanitária, nós temos baixas. Nós temos profissionais que estão com COVID, nós temos profissionais acompanhando o pai que está na UTI internado, que são os fiscais de linha direta. A polícia e a militar são incansáveis, eles estão nos auxiliando o máximo, mas infelizmente eu falo, a população, muita gente ainda não atende o nosso pedido. Tem muitas festas clandestinas, né? Muitas festas clandestinas, aglomerações. E eu falo, é difícil você atender todas essas denúncias, porque a gente pede mesmo, solicita o apoio da população.
É difícil. Quer dizer, muita gente não acredita. Quer dizer, só vai acreditar quando acontecer com um familiar ou com uma pessoa bem próxima. É. Acha que é problema dos outros. E não é, né? O vírus está aí provando no dia a dia que não é assim. A gente que está passando por essas informações, que eu tenho muito contato com a Central Covid, eu tenho contato com o Marcelo, que é da UPA, Vanderli, que é da Central Covid, o dia todo você pedindo auxílio, pedindo mais médico, pedindo que a população também atenda essa solicitação nossa, que pare de sair, pare de fazer aglomerações, quem pode, fica em casa, evite, use máscaras. Muitas vezes a população fica até brava com a fiscalização, mas a gente já fez a orientação, solicita, pede, não quer chegar na punição, mas infelizmente um dos canais é a punição, que a gente não quer que chegue isso. Tenho mais uma pergunta agora, são 12:36. Boa tarde, Márcia, eu gostaria de saber o porquê que cada cidade e município estão recebendo poucas doses da vacina para imunizar a população cacerense, até porque não entendo por que o governador do estado adquiriu tão pouco a compra de vacinas para Mato Grosso. Eu gostaria que o coordenador de Vigilância e Saúde, o Alberto, explicasse para mim e para a população cacerense. Obrigada, Max Paz, do Jardim Imperial. Obrigada pelas boas-vindas, Max. Esse assunto vem sendo muito comentado, né? Infelizmente, não, acho que não dependeu nem só do governo do estado, né? Pois é. A situação já vem. O que acontece? Começa lá do governo federal. O governo federal, ele repassa para os estados. Os estados repassam para os municípios. Infelizmente, a quantidade que está vindo, a gente sabe que é muito pouco, não é o suficiente ainda. Você pega hoje uma população de Cáceres com quase 100 mil habitantes, hoje a gente está conseguindo imunizar 3 mil pessoas, é muito pouco. Então, a vacina, ela chega no polo regional de Cáceres, que abrange 12 municípios aqui, e é distribuída nos municípios. A gente tem certeza que não é suficiente, infelizmente, não vai ser suficiente ainda nesse primeiro momento. Você vê notícias, está chegando vacina, vai chegar a vacina, mas é muito dinâmico, é muito rápido. Quando chega a vacina, a gente já está sendo comunicado que vai chegar amanhã em Cáceres. E a contaminação também é muito rápida. E a gente, né, faz de tudo já para disponibilizar essa vacina. É até muito corrido, é muito dinâmico mesmo. A gente fica imaginando como deve ser desgastante para quem está na área de saúde, para quem está na linha de frente, porque é uma sensação até certo ponto de impotência, quer dizer, você depende da atuação do outro, você depende de toda uma burocracia vinda de cima e pessoas cobrando, porque a cobrança existe, diuturnamente. O que a gente pede para a população, principalmente os jovens, porque aquele grau de risco que tinha, quem tem comorbidade, quem é idoso, quem é hipertenso, hoje a gente vê os exames, a gente vê os resultados hoje, ele já atinge a todos, jovens, você vê jovens... não escolhe mais faixa etária. Não, você vê jovens morrendo... Crianças. Né, esportista, então não tem essa diferenciação que quem tem mais comorbidade é mais pretenso a falecer. Não, hoje você vê, infelizmente, isso. E como a gente tem, né, muito contato com a Central Covid lá, o que nós estamos percebendo hoje é que nós tivemos famílias inteiras fazendo o teste Covid. Antes era uma pessoa, vida, uma pessoa, né, fazia o teste, outra pessoa. Hoje você vê 5 pessoas da mesma família fazendo o teste. Até 15 dias atrás eu estava morando ainda em Cuiabá. Uma professora aposentada, Isaac Povas, contraiu a Covid, passou para o esposo dela, em 5 dias, caiu o meu papel aqui, mas programa ao vivo é assim, ela, o esposo e o filho de 34 anos, um jovem, sem comorbidade, eles perderam a vida, a família toda. Quer dizer, a gente não está aqui exagerando, nem tentando alarmar ninguém. A situação realmente é muito grave. A gente está aqui no estúdio, mantendo o distanciamento. O Alberto está de máscara, o Maicon de máscara, o auxiliar do Alberto também. Então, a gente está tomando todos esses cuidados.
E a partir do momento que eu saio do ar aqui, a gente já coloca a máscara aqui nas dependências da TV. A gente tem atendido o apelo até da nossa direção para que não nos descuidemos. E assim deve ser todos os que acompanham a gente. Esses cuidados quando chega em casa, porque a gente às vezes precisa ir para a rua, não tem jeito, tem que trabalhar, tem que ir ao supermercado, mas vamos manter o distanciamento de 1,5 metro, tanto na fila do supermercado, quanto na fila do açougue, enfim, na rua, você encontrar alguém, não esquecer que não podemos abraçar, porque nós brasileiros somos afetuosos, né? A gente gosta desse contato, tudo, mas não é hora para que a gente possa fazer isso mais lá na frente. E um dia vai passar, a gente não sabe bem quando, mas vai passar sim. Tem muita gente participando e a gente agradece o carinho. O seu carinho, você que nos ajuda a fazer o SBT Cáceres todos os dias. Aqui perguntando se tem previsão de quando todos os idosos estarão vacinados em Cáceres. É possível fazer uma previsão? Eu ressalto que a gente depende muito da quantidade de vacina que vem chegando no estado. Eu dependo muito do quantitativo, mas nós estamos fazendo o possível para fazer a imunização. Nós fizemos acima de 90 anos, já fizemos acima de 80 e hoje nós estamos fazendo acima de 78. Então, nós dependemos muito da quantidade que chega. Eu não consigo fazer uma previsão se semana que vem eu vou conseguir atingir a faixa etária acima de 70 anos ou 72 anos. Eu não consigo prever se eu vou conseguir para acima de 65 anos. Eu gostaria muito que a gente conseguisse fazer a imunização acima de 60 anos amanhã já. A gente gostaria que fosse assim, mas infelizmente o repasse do governo federal vem para o Estado com 141 municípios para distribuição de vacinas, tem que distribuir para todos. E nós estamos aqui em Cáceres com mais de 100 mil habitantes, quase 100 mil habitantes, precisando de vacina. Nós temos um levantamento, de um quantitativo de idosos, né, acima de 60 anos, na faixa etária 60, 65, 65, 70, 70, 75. Nós temos essa previsão de quantidade que seria necessário para vacinação, que é referente ao censo da última vacina, né, do influenza. Então, nós temos um quantitativo de idosos em todas essas faixas etárias. Eu tenho uma pergunta, mas eu vou te fazer a pergunta e aí a gente responde logo após o nosso parceiro comercial que vai entrar agora. Essa mudança de ministro, mais um, no governo federal, acha que vai mudar, que vai agilizar um pouco isso aí, por ser uma pessoa da área, que isso a gente já teve dois lá atrás e a gente sabe que não, o sucesso não depende só do ministro, infelizmente. Mas eu quero que você me responda logo após o nosso recado aqui. Se há esperança de melhorar essa relação aí, governo federal, governadores, municípios, enfim. Agora a gente vai com o recado do nosso novo parceiro aqui. Seja muito bem-vinda, Dona do Lar. Alô, Cáceres, alô, região. Se liga só nessa mega liquidação de preços baixos que a Dona do Lar preparou para você. Temos aqui guarda-roupa, cama box, ar-condicionado, são vários produtos com preços imperdíveis. Então não fique de fora, venha conferir as nossas ofertas. Venha! Veja só, aqui na Dona do Lar você vai encontrar estofado Vena 3 e 2 lugares por apenas R$ 1.699. Aqui na Dona do Lar você vai encontrar também refrigerador Consul 334 litros por apenas R$ 1.899. E os festivais de preços baixos não param. Aqui na Dona do Lar você vai encontrar também kit cozinha Telesul por apenas R$ 799. Chega de passar calor, venha para a Dona do Lar, porque aqui você vai encontrar ar-condicionado de 9.000 BTU por apenas R$ 1.399. É isso mesmo, é um ar-condicionado de 9.000 BTU por apenas R$ 1.399. É isso aí, cliente amigo, não perca tempo na concorrência, venha diretamente para a Dona do Lar, porque é lugar de comprar barato e economizar de verdade, sem dúvida alguma que aqui na Dona do Lar, porque Dona do Lar é de coração. Agora, 12:45, faltando 15 minutos para 13h desta quarta-feira, eu continuo conversando com o coordenador da Vigilância em Saúde de Cáceres. A resposta, é possível mudar? Você acha que pode melhorar um pouco isso aí, dar uma agilidade nessa questão da vacina? Primeiro, eu não podia deixar de elogiar a Márcia, a equipe dela aí, pela disposição, distanciamento, limpeza,
álcool em gel, tudo certinho. Parabéns aí, o estudo. A preocupação é da nossa direção, muito inclusive. Bem organizado, né? E realmente, quando você vê uma mudança, sempre a mudança a gente quer que seja para melhor. É, a gente, eu posso falar assim, no geral, hoje o Dr. Sérgio, né, ele está na Secretaria de Saúde. Eu falo que é uma pessoa certa no lugar certo. Entende do que está fazendo. Num momento crucial na saúde. Né? Não é uma pessoa política, de indicação política, que está ali para fazer política. Ele está fazendo o que pode pela saúde. Eu falo porque ele entende da saúde. É, a gente acompanha muito o Dr. Sérgio, a prefeita Eliene, você vê que ela é incansável nessa luta. Uma preocupação muito grande, a preocupação, né? Ela atende a todos, né? A prefeita Eliene atende a todos. E o Sérgio, ele tem uma comunicação muito mais dinâmica. É, ele entende do assunto, igual você falou sobre o ministro, né? Uma dessas vantagens é isso aí, entender do que você está proposto a fazer. Isso, acredito que vai ser muito bom, porque todo novo, ele quer mudança. E acredito que a mudança, ela está vindo para melhor. Vamos torcer para que seja assim, né? Aqui tem mais uma pergunta. Boa tarde, bem-vindo à nossa cidade. Quando que vão vacinar as pessoas que trabalham nas farmácias? Como que tá sendo aquelas fases, né? Nós estamos falando assim, nós ainda estamos em profissionais da saúde. Nós ainda estamos. É o que eu disse no início. Infelizmente, a vacina está vindo aos poucos. Nós não conseguimos atingir ainda 100% dos profissionais da saúde. Ainda está chegando. Então, toda remessa que chega um pouco para idosos. Aí vem uma parcela para a saúde. Nós não conseguimos ainda imunizar todos os nossos profissionais da saúde. Eu fico até chateado com isso, pelo tanto de pessoas que querem, que precisam, a gente sabe que está na linha de frente, que tem necessidade, mas a gente não consegue atender porque nós não temos o quantitativo para atingir todos os profissionais da saúde ainda. Então, nós estamos com Hospital Regional, Hospital São Luís, a UPA, Central Covid, isso aí nós estamos fazendo questão de ser 100%. Imunização, porque eles estão realmente na linha de frente ali com o paciente, com suspeita de Covid ou com o Covid. Tá. Coordenador, hoje, se uma pessoa tem os sintomas, ela perde o paladar, olfato e todos os outros sintomas que a gente sabe que já mudaram muito também, o vírus vem sofrendo várias mutações aí, variante em cima de variante, sempre mudando. Mas mesmo assim, aquela pessoa que tem a desconfiança, que já, bom, posso estar com Covid, onde ela deve ir primeiramente? O primeiro lugar é ela se afastar de todos que estão já da família. Se auto-isolar. Isso, isolar já é a primeira recomendação. E procurar a Central Covid, que nós temos hoje um atendimento da Central Covid. Funciona na... Onde era o antigo PAN. Antigo pronto atendimento. Isso, em frente à UPA lá. Então, nós temos esse atendimento, nós temos médicos lá, nós temos enfermeiros. De acordo com o grau de contaminação lá, ele vai fazer um teste lá, que é feito lá mesmo, um teste, né, com enfermeiros, né, capacitados para isso. Então, aí vai ter um acompanhamento do call center. Então, uma outra coisa que eu posso pedir até... Fique à vontade. Para... Os empresários que têm funcionários, que têm suspeita, a gente pede para essas pessoas liberar esse funcionário para fazer o teste e faça o distanciamento do convívio entre os funcionários. Para evitar uma contaminação em massa. Nós temos muitas denúncias de funcionários que estão com sintomas e o patrão não autoriza fazer teste, não autoriza afastar do trabalho. Situação. Nós temos denúncias. Qual que é o procedimento do poder público nessas situações? Vai até a empresa? Se tem denúncia, como que eu vou obrigar a pessoa a ir fazer o teste? Nós não temos poder para obrigar. Se o patrão não concorda, agora, ou o empregador não concorda, se ele falte. Se ele fez o teste,
deu positivo, ele é obrigado a trabalhar, aí nós temos um resultado, uhum. Nós temos uma prova. Isso aí, aí... Mas, nesse caso, a empresa que agir dessa forma, chega essa denúncia até o poder público, há possibilidade de uma conversa, de tentar um diálogo para que mude essa, sim, essa atitude? O primeiro passo já é fazer a notificação. Uhum. Fazer a notificação para esse, uhum, para essa empresa. Tá? Eu vou divulgar agora os dados da Covid-19 em Cáceres. Esse boletim foi divulgado ontem à tarde, portanto, dia 16, ontem, terça-feira. Reforçando mais uma vez, no estado são 2.200 casos, novos casos, né? 62 mortes nas últimas 24 horas. Em Cáceres, notificados 17.980, confirmados 6.121, descartados 11.253, em investigação 606, e a evolução dos casos confirmados, recuperados 5.467, em isolamento domiciliar 424 pessoas, internadas 49 e óbitos 181 óbitos, infelizmente. São dados que preocupam e preocupam muito, né? A nossa população, em algum momento, está descuidando. Nem todo mundo, mas a gente sabe que aí depende de uma grande maioria, quer dizer... O comerciante, a pessoa que está em casa, não precisa sair, como a gente fala todo dia, você não tem necessidade de sair, não saia, fique em casa. Eu vou trazer agora para nós, porque a gente veio falando do comércio já, Derivaldo, pulando aqui um pouco o nosso cronograma aqui, até porque são muitas perguntas, a Sonora com o Thiago de Luca. Ele que é presidente da Associação Comercial de Cáceres e fala justamente dessa possibilidade de um novo lockdown, quando se fecha tudo devido ao alto índice de contaminação. Realmente, nós vivemos uma situação caótica na saúde, né, muito preocupante, e a gente teme que os reflexos também se deem no comércio da nossa cidade. Hoje, nós temos um decreto estadual, que vai até o dia 18, que impõe toque de recolher, que restringe horário, né, e restringe o funcionamento de algumas atividades. E nós temos um decreto municipal que acompanha esse decreto estadual e ainda sugere, né, na verdade, restringe a entrada de crianças menores de 12 anos nos estabelecimentos comerciais. Então, para a população ficar ciente, né, esses dois decretos vão até o dia 18, né, que ele foi prorrogado na sua publicação a partir do dia 3. O governo do estado deve, de hoje para amanhã, editar um novo decreto prorrogando, né? E a gente está aguardando qual vai ser a decisão do Executivo Municipal. Por quê? Nós tememos por um fechamento antecipado. Caso Cáceres feche ou tenha grandes restrições ainda a partir dessa semana, dessa quinzena, a gente correria o risco de ter um outro fechamento estadual. E aí nós teríamos que acatar mais uma vez. Então, temos uma reunião do comitê agendada para hoje, né? A gente vai tentar defender esse posicionamento do comércio. É lógico que a gente sabe que restrições são necessárias, mas a gente só não pode antecipar isso, né? Uma vez que a situação grave está no estado todo. Então, a população pode se acalmar, os comerciantes, os empresários locais podem se acalmar. A associação comercial vai defender os interesses, sempre brigando para que a gente possa trabalhar de uma maneira segura, né? Lembrando as empresas que precisa manter a segurança, precisa ter todas aquelas ações para evitar a contaminação, evitar a propagação e, na medida do possível, sempre conversando com o Executivo Municipal, tentando achar um meio termo, certo? Então, é isso, né? Provavelmente aí de hoje para amanhã a gente deve ter alguma notícia, o que a gente conseguir defender, o que a gente conseguir solicitar que fique aberto, a gente vai fazer, só que dentro do possível, né? Sempre tentando encontrar um equilíbrio entre saúde e entre a economia, né? Então, a gente aproveita e pede para a população que também, se puder, fique em casa, né? Quem é do grupo de risco, se puder, fique em casa e pede a compreensão, mais uma vez, de todos os comerciantes, de todos os empresários da nossa cidade. A gente precisa resolver essa situação, né, e vai precisar do esforço de todos. Não é hora de radicalismo, não é hora de fazer manifestação, de se aglomerar. O recado que a gente deixa é: vamos trabalhar com segurança, com responsabilidade, para que a gente resolva essa situação por uma vez.
bem como ele falou, como o Thiago falou, é hora de nos cuidarmos sem aglomeração, sem sair de casa se não precisar, a gente frisa isso o tempo todo, usando máscara, higienização das mãos, enfim, mantendo o distanciamento. Eu vou agora ao recado do nosso parceiro, a Todimo Materiais para Construção. Atenção, Cáceres! A semana começou e junto com ela, a Todimo preparou preços imperdíveis para você economizar de verdade, tá bom? Confira só! Olha, e para você que chegou na parte de acabamento, você vai encontrar esse mês piso Belacer 56x56 retificado por apenas R$ 29,90. Olha só esse preço! Piso retificado, resistente à mancha d'água, por apenas R$ 29,90. E o pagamento você pode fazer em 12 vezes, 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Vitrô MGM Alumínio 1x1,20 por apenas R$ 299,90. É isso mesmo, olha, Vitrô MGM 1x1,20 por apenas R$ 299,90. E você pode fazer em 12 vezes sem juros no cartão de crédito ou 24 vezes no carnê. Olha, e nesse mês, para você que chegou na fase da pintura, você vai encontrar na Todimo toda a parte de pintura em promoção. É isso mesmo, é tinta, massa corrida, selador, tudo em promoção para você economizar de verdade. Lembrando que temos promoção na Sherwin-Williams, é isso mesmo. Comprando acima de R$ 900 em produtos Sherwin-Williams, você ganha uma caixa térmica. Então não perca tempo, não perca seu dinheiro. Corra para Todimo e aproveite as nossas promoções. Porcelanato Elizabeth Bianco Master, 62,5x62,5, por apenas R$ 69,90. Atenção, porque esse é o polido. Porcelanato polido Elizabeth, por apenas R$ 69,90. Em 12 vezes sem juros no cartão de crédito ou 24 vezes fixas no carnê. Olha, é tudo isso e muito mais para você economizar de verdade. Lembrando que o material básico, ferragem em cimento, está em 6 vezes sem juros no cartão de crédito, tá bom? Não perca seu tempo, não perca seu dinheiro, corra para Todimo e aproveite as nossas promoções. Todimo, a gente nasceu para construir. A gente continua aqui o nosso WhatsApp, você que mandou a sua mensagem, a gente pede até perdão que não está dando muito tempo, as pessoas estão fazendo perguntas, a gente está repassando ao coordenador da Vigilância Ambiental, mas continua de linha aberta para você, o 9995-4907. Daqui a pouco também um recado para os aniversariantes, você que mandou a foto do seu ente querido, do seu amigo que está fazendo aniversário hoje. A gente vai destacando aqui uma mensagem, essas mensagens aqui foram as perguntas, por que não vacina o pessoal da saúde para depois passar para outro grupo? Depois o Alberto vai responder, que creio que ele já respondeu parcialmente essa pergunta aqui. Oi, Márcia, manda um abraço a todos do Residencial Bem Viver. Quem fala é o Valdir. Valdir, obrigada pela audiência, um carinho especial para todos aí do Residencial Bem Viver, para todos os bairros da cidade, para você aí no bairro São Luís, Santa Cruz, a Tia Maria, enfim, Alinho, todos vocês que nos acompanham, para você no bairro Cavalhada, 1, 2, 3, para você no centro da cidade, obrigada pelo carinho da sua audiência. Você sabe que aqui você é muito bem-vindo. O meu nome é Natália, do bairro Rodeio, manda um oi para nós, manda um oi para minha prima Sônia, que faz aniversário hoje. Sônia, parabéns para você, feliz aniversário, muitos e muitos anos de vida. Bom, logo após o intervalo comercial a gente volta, a gente vai mostrar os aniversariantes ainda hoje, eu prometo, e vamos voltar com mais perguntas aí para o Alberto. Ele está um pouquinho de castigo aqui hoje, mas é um castigo necessário, até porque essa orientação, essa questão Covid-19 é a questão do momento, e quanto mais informação a esse respeito, eu acredito que a gente sai ganhando, porque a informação acaba sendo também uma arma contra o vírus. Vamos ao intervalo e voltamos em instantes. Quer combustível de qualidade, com muita praticidade? Venha para o Posto Sarita. Contamos com uma completa distribuidora de bebidas, conveniência, temos lanches, porções, tudo isso no centro da cidade, bem pertinho de você. Atendemos também pelo delivery, através do telefone 99914-5073 ou 3223-1662. Rodrigo Climatização. Consertos em ar-condicionado, limpeza, manutenção e peças em geral. Somos autorizados nas marcas Elgin e Springer. Temos uma equipe técnica qualificada para melhor lhe atender. Fazemos manutenção em micro-ondas, serviços rápidos e com garantia. Faça seu orçamento conosco.
É só ligar 3223-4944 ou 99997922. Estamos localizados na Rua Tapagem, número 416, Centro. Nada é mais importante que a sua saúde. A Farma Fórmula é uma farmácia magistral. Suas formulações são personalizadas e com total segurança. Encomende as fórmulas que deixam seu dia a dia melhor. Preparamos formulações sob medida para as mais diversas necessidades. Seu medicamento ou suplemento de uso contínuo terminou? Conte com a gente para garantir a continuidade de seus tratamentos que não podem parar. Trabalhamos também com medicamentos naturais. Farma Fórmula. Com a gente, todo cuidado personalizado é muito. Rua da Tapagem, Centro. Fone 3223-0201. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a Ótica e Acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol, com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e Acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e Acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. Vai construir ou reformar e quer economizar? A Construir Materiais para Construção tem tudo, do piso ao teto. Temos materiais hidráulicos, ferragens, tintas, madeiras e muito mais. Construir Materiais para Construção fica localizado na Avenida Tancredo Neves, número 1092, bairro Cavalhada. Telefone 3222-1972. Agência Fique de Olho pesquisou e apontou os melhores do ano. Mauro Augusto, apresentador. Sete Mídia Produções. Adrenalina Sonorização. Alessandro Gomes de Arruda. Big Regis Comunicador. Carlos Luz Emerson, advogado. Ripa nos Malandros, site. TV Descalvados SBT. Aqui tem seu IPTU. Nas escolas. Os PSFs. Nas creches. No asfalto da sua rua. Praças, em tudo que faz a cidade ficar melhor. Contribua. Sua participação faz a diferença. Prefeitura de Cáceres. Agora, 12:03, a gente vai falando para você agora que, devido ao aumento do número de casos de Covid-19 na capital mato-grossense, Cuiabá também está numa situação bem difícil, a mesa diretora da Câmara de Cuiabá decidiu suspender todas as atividades presenciais pelo prazo de 10 dias. Eu conversei por telefone com o presidente da Câmara Municipal aqui de Cáceres, hoje pela manhã, o professor Domingos, aqui também está em teletrabalho. Há três vereadores com Covid-19, são os vereadores Valdenir Dutra, também o vereador professor Leandro e Marquinhos Ribeiro, Marquinhos do Detran. A gente deseja melhoras aos três parlamentares, aos três edis, e que retornem logo às atividades, enfim, que se recuperem, porque os três estão em casa, estão se tratando em casa, estão em isolamento. E a gente volta a falar com o coordenador da Vigilância em Saúde de Cáceres. Quer dizer, hoje Cáceres está vivendo a possibilidade de um novo lockdown, mas não há essa resposta ainda, não há uma definição. Acho que essa é a pergunta que todo o município quer saber hoje. Há possibilidade, não há, de decretar um lockdown ainda essa semana? Ontem nós tivemos a reunião do comitê, né, estratégico sobre Covid, e para ter um lockdown ela tem que ter um consenso de todos os participantes desse comitê. Quantos membros tem esse comitê? Hoje são várias, as instituições, são vários segmentos, né, são várias instituições, e se eu fosse nomear todos aqui eu ia pecar, ia faltar alguém.
Então, são todos os segmentos da sociedade, né? Então, ela está ainda em decisão, uhum. Algumas ajustes. Nesse momento é para seguir o do Estado, uhum. Mas do Estado, qualquer hora também, ele pode ter alguma mudança. Sim. Do Estado, pelo grau que nós estamos passando. Então, lockdown, ele não pode ser, pode não ser, então não tem nada certo ainda. Mas também não é descartada a possibilidade. Pela atual situação que nós estamos passando, ele seria a última, né, das hipóteses, uhum. para a gente fazer o fechamento total. Quer dizer, se o número de novos casos continuarem, novos casos sendo registrados, não há outra saída, porque a situação já está evoluindo, muito grave. Está, né? evoluindo, está uhum. cada vez mais grave. Uhum. Então, a gente sabe que um lockdown ele é ruim para o comércio. Para o setor econômico, você né? Mas atinge todas as classes, né? Econômica. Não é fácil, a gente sabe disso. Você fecha à noite e atinge o comércio noturno, fecha de manhã, atinge o comércio matutino, diurno. Então, difícil. A gente evita o máximo. É uma medida extrema. É uma medida extrema. A gente vai evitar o máximo que isso aconteça. Mas aí é um consenso de todos os participantes desse comitê. Tá. Então, só para ficar bem claro, para quem nos assiste, até o final da semana deve ter essa definição. Sim. Ou a qualquer momento. Né? Está acontecendo, uhum. né? Porque a prefeita ela não decide nada sozinha. Uhum. Ela tem o apoio total de todos esses integrantes dessa comissão. Uhum. Não é ela que vai falar, eu fecho ou eu abro, não é ela que decide. Uhum. É o comitê que decide tudo isso aí. Coordenador, obrigada, desculpa tê-lo prendido até agora, mas eu acho que esse assunto é um assunto muito importante, tem que ser muito debatido. Eu não sei se o senhor concorda, mas eu digo sempre que a informação é uma arma muito potente contra a Covid-19. Eu acredito que se pudesse ficar a tarde toda aqui para sanar todas as dúvidas da população, a gente sempre está disponível para isso. Toda dúvida, toda pergunta, estamos à disposição 100%. Doutor Sérgio, a prefeita Eliene, estamos sempre à disposição. Obrigada, tenha uma boa tarde. Agora a gente vai lá para o nosso parceiro, a Casa de Carnes Pantanal. Vai preparar aquele churrasco delicioso com as melhores carnes da cidade e com preços baixos que cabem no seu bolso? Vá à Casa de Carnes Pantanal, que está com super promoção. Vamos conferir. Filé de peito de frango, R$ 10,99. Coxinha da asa, o quilo, R$ 10,99. Linguiça toscana para churrasco, o quilo, R$ 14,99. Frango semi-caipira, a peça, R$ 17,99. Carne moída da promoção, o quilo, R$ 8,99. Carne de segunda, o quilo, R$ 22,99. Costela bovina dianteira, o quilo, R$ 12,99. Banha de porco, R$ 14,99. Peixe pacu inteiro, o quilo, R$ 14,99. Refrigerante de 2 litros, R$ 4,99. Carne de porco caipira, o quilo, R$ 11,99. Queijo fresco caipira, a peça, R$ 14,99. Ração para cachorro, o quilo, R$ 4,99. Promoções na Casa de Carnes Pantanal, tem todos os dias. Rua Joaquim Murtinho, Cavalhada 3, fone 3222-1886. O senhor Paulo e os funcionários aguardam a sua visita. A gente continua aqui no estúdio, a gente está já finalizando o nosso noticiário, mas nós prometemos, vamos ler algumas mensagens. Boa tarde, Márcia. Manda um alô para nós na Coab, eu e minha esposa Darli e nossos filhos Vinícius e Gustavo. Um carinho especial para vocês aí. Também para Preta, para Cristiane, quem assina aqui é a Sandra. Sandri. Obrigada pelo carinho. Quero saber, não tem como vocês falarem com o pessoal do SISC sobre as bicicletas que estão lá, pegando chuva e sol, enquanto muitos moradores estão precisando e andando a pé. Obrigada, seja bem-vinda. A gente vai levar a sua demanda, sim. A gente vai procurar saber mais sobre esse assunto, com certeza, nos próximos dias, nas próximas edições, você vai ver esse assunto aqui. Obrigada pela sugestão. E a gente vai agradecer mais uma vez as pessoas que continuaram, que acreditaram sempre no nosso trabalho, no trabalho de toda essa equipe
do SBT Castres, da TV Descalvados, os nossos parceiros. Posto Sarita, Construir Materiais para Construção, Supermercado Miura, Farma Fórmula, Serralheria Santo Antônio. Todos os dias a gente está falando os nomes aqui, agradecendo, enfim, vocês são muito importantes para todos nós. E vamos agora dar um pulinho lá no Salão Mais Você, falar de visual bonito, de gente que atende bem você. Então vamos lá. Olá, mulheres antenadas, aqui estou novamente para convidar vocês a irem até o Salão Mais Você. Gente, agora temos lá lindas salas todas decoradas para massagens, é isso mesmo. E a Silvana e toda a sua equipe estão lá prontas para atender você. É claro que vocês já sabem que toda semana tem vários pacotes com promoção, não é mesmo? Então não perca mais tempo. Corra para o Salão Mais Você. O endereço vocês já sabem, né? Rua Sepultuba, esquina com o antigo Hospital Santa Lúcia. Ou siga-nos pelas nossas redes sociais. WhatsApp, Instagram e Facebook. Salão Mais Você, a beleza mais perto de você, mulher. É, continua aqui. Nós estamos no finalzinho, como eu disse para você, mas pode continuar mandando sua mensagem no nosso WhatsApp. A gente vai estar revendo, vendo as mensagens à tarde, noticiando aqui amanhã, levando ao ar e atendendo a sua sugestão de matéria também. Aqui o Miguel aniversariando hoje. Parabéns, Miguel de Almeida. Feliz aniversário, muitos anos de vida. Que Deus o abençoe ricamente. Recebe os parabéns aí da Laísa, de todos os seus amigos, enfim, também aqui da Márcia Pache e também todos os aniversariantes do dia de hoje. Parabéns, felicidades, muitos e muitos e muitos anos de vida. Bom, já falei demais, eu peço desculpas a você que me mandou aqui mensagem e não deu tempo de levarmos ao ar. O link SBT Cáceres para você que pediu aí no YouTube para assistir a edição de hoje. Gente, obrigada pelo carinho, obrigada pela companhia, tenha uma ótima tarde. O nosso encontro é amanhã aqui no SBT Cáceres. Até lá, boa tarde. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios, está repleta de novidades em óculos de grau e de sol, com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. O papel da Credit Cáceres é te ajudar a manter as finanças em dias, garantindo serviços com tecnologia, qualidade e transparência. E é pensando nisso que estamos disponibilizando nossos telefones para solicitação de consultas. Fazemos seu empréstimo no formato digital. Solicite 99954-9300. WhatsApp 99212-1882.